não sou nada. Nunca serei nada. Não posso querer ser nada. À parte disso, tenho em mim todos os sonhos do mundo. Janelas do meu quarto, do meu quarto, de um dos melhores do mundo, que ninguém sabe quem é. E se soubessem quem é, não seria. Dais para o mistério de uma rua, cruzada constantemente por gente. Era uma rua inacessível, com os pensamentos. Real, impossivelmente real, certa, desconhecidamente certa. Com o mistério das coisas por baixo das pedras de um ser. Com a morte por umidade nas paredes e cabelos brancos dos homens. Com o destino a conduzir a carroça de tubo pelos trotos de água.